chegando aqui, pessoal. Hoje tá o Geraldo aqui comigo. Vai me dar uma mão aí nos canteiros, Geraldo. Tamo junto, misturado. Bora. Aqui, ó. Aqui eu tenho um latão, umas bandejinhas de escarola que nós vamos plantar aqui nesses canteiros que eu vou jogar aqui do lado. Tem aqui uma pá curvada. Isso aqui é bem interessante, hein? Bem interessante mesmo. Eu acho que vocês não tem por aí, né? Uma pazinha curvada pra gente dar uma ajeitada nos canteiros. Tieta fez aqui os canteiros pro Tobata ontem. Eu vou dar uma ajeitada pra ajeitar o escoamento de água aqui no nosso canteiro. Deixa ela aqui no cantinho. Aqui, botei o rastelo e um saco de esteco de galinha que eu vou usar nos canteiros aí para nós plantar essa escarola. E vocês acompanham com nós aí. Bora, Geraldão! Bora! Geraldão, então... Enquanto o Geraldo tá ali, vai jogar os estercos aqui no canteiro, eu vou ajeitar essa cabeceira aqui do canteiro, tá vendo? Essa cabeceirinha todinha aqui eu vou fazer vazar pro lado de lá para escoar a água dos nossos canteiros também. Tá aí, ó. As cabeceirinhas dos canteiros levantadinha. Aí o que eu tenho na minha mão aqui é um furador que a gente usa aqui. Quando o menino tá terminando ali, eu vou furando o canteiro, tá vendo? Bom, mais ou menos um 30 centímetros um do outro e vou... Quer usar? Não, vou plantar na bandeja. Aqui, ó. Essas mudinhas de escarola. Thank you.
Ah, acabou, não foi? É? Não deu tudo no canteiro, não. Quer botar um pouquinho de coisa lá? Não? Pode plantar, não? Mas não atrapalha nada, não, mano. Vem aqui, Geraldo. Vem aqui, ó. Desse lado aqui. Vou passar um pouquinho só. Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chega, Geraldo, aqui, ó. 6 canteirinhas de escarola que a gente plantou aqui. Eu e o Geraldo. Geraldo, obrigado de novo pela ajuda aí. Quer mandar um abraço pra alguém? Pra todos que estão nos assistindo. Um abraço. E curta aqui nosso canal. Canal do nosso amigo aqui, o Marrão. Sucesso. Tamo junto, pessoal. Valeu. Siga nossas redes sociais, arroba Agronosso. Tamo no Instagram, no Facebook, no TikTok. Tamo por aqui, né, Geraldo? E muito obrigado. Aí, ó. Um abraço pra todo mundo lá de São Bento, do Una, lá, Pernambuco. Tamo junto.